Fala galerinha do YouTube, e aí tudo bem com vocês? Bom galerinha, eu tô aqui na correria. Como vocês podem ver, eu tô de motoca nova, né? Aqui na Bizinha 125-2021. Aqui amaciando a bichinha. Amaciando ela, tá com 170 e poucos quilômetros rodado. Mostrando esse lugar bonito aqui pra vocês aqui, ó. Tô na área do plano piloto. E aproveitando pra mostrar pra vocês. Galerinha, vou falar pra vocês o seguinte assim, ó. É, agora... Opa, entrei assim meio fechado aqui. É, essa moto tá com... Como os pneus são novos, galera, tem que tomar muito cuidado pra fazer curva com ela, senão a gente acaba caindo, entendeu? Ainda tem aquela... Aquele sebo, né, que fica nos pneus. Aí galerinha, vou falar pra vocês o seguinte: durante a semana eu vou estar fazendo vídeo de motovlog, mostrar pra vocês vários lugares, né? É, eu tô aproveitando agora, além da área de informática, tô aproveitando e fazendo umas entregas também, entendeu? E vai ser bom. Eu tô gostando da entrega, porque eu vou andar bastante, porque quando eu tô fazendo só a manutenção de informática, aí eu ando pouco, né? Eu vou no local e fico muito tempo. Agora não. Agora eu resolvi pegar umas entregas para poder fazer também. E é o seguinte, nós vamos andar aí que não vai ser brincadeira. E eu vou levar vocês junto comigo. Aí eu vou fazer vídeo tanto aqui na Biz, né? Falando em Biz, mandar um abraço aí pro meu amigo Matheus da Biz Cinza. Tamo junto, Matheus. Olha eu de Biz também aqui, tá vendo? Falei para você que eu gosto de Biz. Antes era a Bizinha Preta, né? Aí agora... A Bizinha Preta era 2012. Agora não, agora tô nessa daqui, 2021. E vamos que vamos. Essa Bizinha é muito boa, galerinha. Eu não pensava que ela fosse tão legalzinha assim. Toda digital, né? Depois eu vou mostrar ela em detalhes pra vocês. Muito gostosa, muito massinha, boa de pilotar. Olha só o painel aí, que painel, coisa mais linda, galerinha. Só não tô gostando muito é desse suporte de GPS aqui, mas tá dando pra levar, sabe? Ele é meio esquisito, né? E a bichinha anda, viu, galera? Motorzinho muito da hora. Tô levando vocês aí nas entregas também, quando for fazer os... Quando eu for fazer também o serviço aí de... Na área de informática, né? Eu levo vocês também. Será que esse GPS tá me fazendo de besta? Que é aqui, será? Oi? Esse GPS, eu vou falar pra vocês, galerinha. Eu também acho que eu não prestei muita atenção. Sabe o que é, galera? Tá muito claro, não tá dando nem pra ver direitinho. Mas nós vamos entrar de novo ali. É bom que vocês vejam de novo aqui. Ai, Jesus amado. Deixa eu ver aqui. Vamos de novo aqui, galerinha. Aí, galera, então é assim. Aí eu vou fazer vídeo de motovlog durante a semana. E quando for... Quando for... No final de semana eu faço vídeo de notícia. Entendeu, galerinha? Oh, Bizinha boa demais, viu? Um abração aí pros bizeiros que tá assistindo o canal. É nóis. Eu vou fazer mais vídeo. Eu vou fazer vídeo também com a Titan. Só que a Titan eu tô deixando pra ir pra lugar mais longe, sabe, galera?
Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver esse GPS aqui. Claro, não tá dando pra ver. É ali. E é bom que eu mostro lugares diferentes pra vocês, né? Vocês vão poder conhecer Brasília todinha comigo. Porque agora esse projeto meu aí é. O projeto meu aí é pra andar mesmo. Então é isso aí, galera. Tô chegando perto aqui do cliente. Forte abraço pra todos vocês. RM News, Notícias e Entretenimento. Aí, Motoblog.